Deus, que falou Night, bem-vindos a mais um vídeo no canal, dessa vez com mais um videozinho de Gart of Bamban 3, velho. Saiu o novo segundo trailer de Gart of Bamban 3 e hoje a gente vai reagir, vai ver os novos personagens que terão no capítulo 3, novos lugares e novos segredos insanos, velho. Uma coisa mais insana que a outra a gente vai ver aqui hoje. Então, se é novo no canal, gosta de Pop Playtime, FNAF, Shock Channel geral e muito mais, se inscreve, ativa o sininho que eu posto vídeos todos os dias aqui. Mesmo se o YouTube notificar você que se lhe buga, entra aí que todo dia tem vídeo, beleza? E outra coisa, você tá no chat aqui assistindo essa estreia, tá lotando no chat aqui, velho. Lota de coração esse chat, até explodir esse chat. Porque os vídeos que vocês vão ver hoje dos novos trailers, do novo segundo trailer de Gart of Bamban 3, é muito insano. Porque praticamente aparece novo personagem, novos lugares e segredos sobre os outros personagens que já estão dentro do jogo. E, mano, tá muito louco. Então, bora lá, vamos dar play aqui e já deixa o like no começo do vídeo pra ajudar o canal a crescer, beleza? Já lota de like aí, gostei, ok? Vamos lá. Play, 1, 2, 3 e vai. Caramba, velho. Oh, oh, oh! Novo personagem aqui no começo já, é um bichinho rosinha. O bichão lá do meio. Oh! Oh! Que isso, velho? Mas eu já esperaria que tinha um bicho da cantina. Por que se eu falo isso? Porque uma creche tem que ter a ala de alimentação, tem que ter a parte onde as pessoas se alimentam, comem e tudo mais. E aqui simplesmente mostra isso, velho. Tá mostrando uma ala de alimentação dos personagens. E lá dentro tem um personagem que parece um porquito, que mexe um pouco com alimentação, né? Porquito, alimentação, porco e tal. Lembra um pouco comida. Então, simplesmente ele tá aqui agora na ala de alimentação, velho, como novo personagem. É um porquinho mesmo, mano. É um porquinho, velho. Se liga, eu sabia, velho. Eu nem tinha certeza se era um porquinho ou não. Porque simplesmente aqui dá pra ver um olho, dois olhos, o nariz e os dois olhos aqui embaixo. E agora a gente viu que é um porquinho meio bugado. Que da hora. Ah, novo personagem aqui também, mano. Volta. Se liga, novo personagem aqui também, além do porquinho, é uma porta verde. Acredito eu, já que eles acrescentaram Sheriff Toadster, Silaine, Nabinab e acrescentaram esses personagens como os novos do capítulo 2, simplesmente eu acho que no capítulo 3 com certeza terá novos personagens, velho. É óbvio que isso vai acontecer, né? Aqui o bicho lá do meio. Ok. Ah, é o lugar que as crianças dormem. De novo, porquito com seus dentes gigantes. Oh. Que isso, mano? Que isso daqui? Parece marcas de patas, velho. Parece que algum personagem acabou criando vida e saindo, mano. Olha aqui, velho. Que da hora, mano. Que da hora, velho. Será que vai ter um monstro tipo dinossauro, velho? Pela cara ali, pelo jeito do monstro, aparentemente sim. Olha isso. Caramba, velho, ele tá indo até a cozinha, mens! Com certeza lá dentro vai ter uma coisa muito ruim, cara. Mais um monstro? Mas tem um monte de monstro novo, velho. Isso daqui parece, sei lá, uma aranha. Parece até da família do Nabinab, se você for reparar, velho. Parece uma aranha, só que aquelas aranhas mais peluditas, tá ligado? Ó o bichão aqui também, mano. Agora, mens, agora vamos descobrir o que aconteceu, velho. Será que é o porquito que tá aqui dentro da cozinha, velho? Mano, o porquito tava vendo a geladeira! Ok. Ok, aqui estão os monstros. Aqui estão os monstros. Aqui, deixa eu ver se eu consigo chegar mais perto, se ele vira a tela. Vamos ver se ele vai virar a tela. Aí. Ai, droga, ficou bem na frente que eu queria ver. Aí, tá, acho que já dá pra ver. Deixa eu ver. Calma, pausei, ok. Temos um monstro verde aqui, certo? Temos um monstro verde claro aqui. Já que os monstros são referência ao arco-íris, então teremos todas as cores aqui do arco-íris. Verde claro, verde escuro, verde bem escuro, verde mar, essas paradas todas aí. Então simplesmente aqui já tem dois bichos pra cá, que é os dois verde. Temos aqui o Sheriff Toadster. Temos aqui o Flynn, temos aqui o Capitão
Fiddles. Temos aqui o Pillabird. Temos aqui o Steve, Silent Steve, Bambam, Bambalina, Jumbo Josh, Celine e esse porquito que eu não sei o nome ainda, velho. Tinha o nominho dele lá, só que eu não lembro como que é, velho. Deixa eu ver se eu consigo ver o nome dele. Mas depois a gente vê. Calma, calma. E aqui os personagens que foram excluídos, da creche, porque praticamente eles davam medo nas crianças. E aqui a gente consegue ver o Neb-Neb, aquele monstro que fica no meio lá da central ali da creche, olhando pra nossa cara, que ele é um bicho totalmente sem face, sem rosto, sem nada. E temos aqui também o outro monstro que é muito maior que o Jumbo Josh. Se o Jumbo Josh já era grande, imenso e tenso, agora você imagina esse monstro peludão aqui, velho. Parece um ogro gigantesco, velho. E o porquito aqui do lado do Ben. Deixa eu ver se eu consigo ver o nome do porquito. Tem uma parte aqui que mostra o nome dele, né, na parede. Ou não? Chef Pigster. Ele é o Chef Pigster. É o Chef Pig, mano. Que da hora, velho. Que da hora. Mano, vai ter muita coisa nova no capítulo 3, velho. Muita coisa nova mesmo. Mas o que eu mais gostei foi a Aranhita, mano. A Aranhita e os personagens do mal. Porque praticamente agora terá mais vilões, tá ligado? Terá mais vilões. Como a gente tá vendo aqui, mais vilões na Banab. O novo monstro e esse bicho sem face, que é o Fashion. Se não me engano, o nome dele é Fash, né? Comentei como que é o nome dele que eu esqueci. Aqui tá um monstro verde. Aqui tá um monstro que ele parece um monstro de tentáculo igual o Flynn, só que menor, maior que o Flynn. O Xerife Toadster. Tá todos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 do bem, certo? 12 do bem, é isso? 4, 8, 9, 10, 11, 12 do bem e 3 do mal, velho. Só que se for reparar, os do mal são muito maiores e muito mais feios e muito mais fortes, tá ligado? Isso que é bizarro, mano. Que da hora esse segundo trailer, velho. Bora pro próximo vídeo. Ok. Capitão Fiddles precisa de ajuda. Vamos ver do que ele precisa de ajuda. Aqui já tá o olhozinho que usa nele, né? Ok. Modern Art. Ah, é os bichinhos lá, velho. Oxe, por que tá dando pra... Dá pra subir em cima da luz? What the fuck? Ok, agora vai... Mano, esse rastro não é do Capitão Fiddle. Esse rastro é do Jumbo Josh. Cuidado aí, Sal Playtime. Cuidado, man. Porque praticamente esse rastro não é do Jumbo Josh. É do Jumbo Josh, quer dizer. Não do Capitão Fiddle. Tem um monte de... Oh. Não entra no escuro, man! O Sal é louco. Mano, quanto Capitão Fiddles morto aqui. Se liga, olha o tanto de Capitão Fiddles. É que nem eu falei pra vocês, é igualzinho pro Playtime. Praticamente a gente tem o Waka Wugs, que existe vários Uggs coloridos de várias cores diferentes. Então aqui está todos os Capitão Fiddles de cores diferentes também. É como se fosse o Waka Waka Fiddles, tá ligado? Nossa, o tamanho dessa... Isso é uma mão, velho? Aquilo é uma mão, mens? Ok. E acabou. Caramba, velho. Praticamente um monte de Capitão Fiddle morto. De todas as cores. Isso lembra muito os Akawugs em Paul Playtime. Mostrando e que é um pouco parecido com o Paul Playtime, né? Partiu próximo. Silent Steve Boss Fight. Ok, desse eu lembro. Que no caso é o momento que a gente encontra o Steve Silent, né? Silent Steve. Olha lá, a gente chegou na sala. Ok. Vai pegar as moeditas porque a gente precisa entrar no trem. Lá na frente a Bambalina morta. Porque simplesmente depois que o Jumbo Josh mata a Bambalina, ele acaba levando pro monstro do abismo. Que no caso é o Silent Steve. Silent Steve Mission. Ok. Ok. Mano, eu quero ver esse monstro do abismo de novo, cara. Sério. Mano, eu acho, no meu ver, que o monstro do abismo é aquela criatura que tá saindo do chão lá, velho. Que é aquele minhocão. Não sei, pode ser. Porque ele sai do chão, ele vem do fundo lá, tá ligado? Pode ser, ou pode ser outro monstro também, sei lá.
Ou aquele monstro apareceu pra dar um susto na gente, ou ele apareceu pra mostrar que ele é o maior monstro de todos, talvez. Talvez o Bamba fala sobre ele como criatura mais poderosa, tá ligado? Mais uma moeda. Olha isso, velho. Olha a Bambalina, mano. Toda morta, velho. Praticamente a Bambalina morreu quando o Jumbo Joss deu murrão nela. Foi tão forte, que esmagou a Bambalina e ela ficou toda cheia de rachaduras. E aqui agora o Silent Steve sugou a alma dela. Sugou a cor dela, no caso. Olha isso. Ok, atrás de você, senhor. Atrás de você. Ele não vai olhar pra trás, cara. Mas me dá agonia ver isso, porque praticamente ele sabe que tem um monstro ali, ele viu de longe o monstro, e ele não olha pra trás pra ver o monstro, tá ligado? Tomando suquinho, gente, porque acordei meio ruim hoje. Ah, colocando as moedas, ok. No caso, o xerife Toadster, ele não aparece aqui, ele aparece do outro lado, né? Ué? Por que subiu aí? What? Por que subiu por aqui, velho? Não era pra ter subido por aqui. Ok. Oh, ho, ho! Olha o tamanho desse bicho, velho. O bicho é gigante. Olha isso! Mano, o bicho é gigantesco, man. O bicho é gigante, mano. Aperta o botão, aperta o botão. Ah! Quase. Boa, Xerife Toadster. Bora. Subi, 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 subi. E ele não consegue subir porque ele é muito gigantesco, velho. Que da hora, mano. Que da hora. Próximo, acho que é a continuação isso daqui, né? Eu vou passar pra frente pra parte que a gente pegou o trem com o Xerife Toadster. Vamos subir no trem junto com o xerife. É engraçado porque ele estica a mão pra gente oferecendo ajuda. Eu espero de coração que quando lance o capítulo 3 de Guard of Bamba, o xerife Toadster seja um personagem bom mesmo, velho. Porque até agora não apareceu nenhum personagem bom pra nos ajudar. Só com Balina, só que mais, na verdade ela é louca, né? Celine's Gift. Será que é Celine? Olha isso, mano. Olha o Xerife Toadster. Ele é muito bizarro, cara. Ele é muito bizarro, mano. Ok. É engraçado que o dente dele tá cheio de sangue, né? Não sei se vocês repararam isso. Se você olhar pra ele... Olha o dente dele, lotado de sanguito, velho. Como se ele tivesse comido uma vítima. Só que é estranho. Ele deve ter comido uma vítima, só que ele tá ajudando a gente, mens. Ok, Celine's Gift. A sala do Celine, né? Eu não entraria aí não, senhor. Eu não entraria aí não, senhor. Eu ficaria no trem com o xerife Toadster. Oh. Hello? Hello? É estranho, porque cada vez mais que a gente vê trailers, a gente joga o game, cada vez mais o jogo não é uma creche, tá ligado? Porque, mano, tem prédios, tem escritórios, tem salas diferentes, não tem sentido ser uma creche daqui, véio. Parece mais uma fábrica, tá ligado? Pegou um cartão amarelo e rosa. Olha o Celine caído no chão, velho, morto praticamente. Tudo bem, Celine? Tudo bem, Celine? Com você, cara? Olha isso, mano. Não! Do nada, velho. Ok, bora continuar. Vou passar pra frente, pra parte que a gente tava. Chegou na sala. Mano, é estranho, porque, tipo assim, todo lugar que a gente vai tem presentes. Tem coisas diferentes, salas com ambientes diferentes, como com água, essas paradas assim, praias. Não faz muito sentido ter uma creche desse jeito. Ou ir praticamente também ter uma sala onde tem bebês, o Pila Birds. E, mano, é praticamente uma creche, vamos falar assim que é uma creche,
Só que isso é que os cientistas e os professores e os médicos querem que as pessoas de fora pensam. Praticamente lá é uma creche fingindo ser uma creche, mas na verdade é uma fábrica de experimentos secretos, velho. Isso é real demais, porque praticamente você vai lá, você pensa que aquilo ali é uma creche, você vai levar seu filho lá e vai deixar lá, beleza. Mas no fundo, você descobre que na verdade é uma fábrica de experimentos secretos para transformar argila em monstros, velho. Porque a gente sabe que os monstros são todos de argila, né? Então, será que se a gente jogar eles na água, eles morrem, mano? Talvez. Talvez se a gente tiver contato com a água, talvez eles acabam morrendo. Pelo menos é o que eu penso, né, velho? Se a gente jogar eles na água ou alguma coisa assim, eles morrem. É muito presente, mano. Cartãozito. Vamos ver se ele vai conseguir fugir do slime, porque o slime ele acorda do nada, man. Do nada ele acorda. Podia continuar caído aí, né, senhor? Podia continuar deitado no chão aí como se nada tivesse acontecendo. Lá do nada. Ah, jogou pra ele o cartão. Ele tá voltando pro casco dele, man. Praticamente ele caiu do casco. Que da hora. Sobe no trem, mano, vai dar tempo. Sobe, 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 sobe. Boa. Ufa, mano. É tenso porque eu acho que o slime ele consegue passar nesse túnel, né, mano. Ele não é grande que nem os... Olha lá, foi só eu falar, velho. E o bicho é rápido, mano. O bicho é rápido, velho. Caramba, velho, ele tá derrubando tudo, mens. Olha isso. Caramba, velho, ele tá derrubando tudo. Nossa, pegou. Não, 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 não. É tenso, porque se você for imaginar o Slyne é um personagem que praticamente ele tem aquela paródia dele, aquele meme. Ele é um caracol, que o caracol é super lerdo, mas ele tem super velocidade. Então, praticamente, quando criaram o Slyne, fizeram isso. Criaram um formato de caracol, só que fizeram ele ter uma super velocidade por causa do soro. Então, esse soro, ele, além dele criar o personagem, criar a vida para o personagem, ele deixa o personagem com alguma habilidade secreta. Jumbo Josh é um personagem super forte e super grande. Slyne é um personagem que deveria ser lerdo, mas não é. Ele é super rápido, ninguém consegue combatê-lo. Bambam e Bambalina são super inteligentes. Nabinab consegue escalar paredes. Então cada personagem ele tem uma habilidade diferente dentro do game. Então o soro dá isso pro personagem. Ele cria o personagem, faz o personagem criar vida. E depois de criar vida, simplesmente ele ganha uma habilidade. Ok, bora continuar. Vou passar aqui pra frente porque essa parte a gente já viu. Boa. Caramba, velho. Esse slime é muito rápido, mano, por ser um caracol. Era pra ele estar tipo, um por hora, tá ligado? De lerdeza. Você foi pela parede, Mendes. Ok, no último vídeo que a gente acabou de ver agora, o slime conseguiu pegar o player. Então agora ele não vai conseguir pegar o player porque antes ele era morte e agora é o escape, né? Vamos ver. Caramba, velho, ele é muito rápido, velho. What the fuck? Que é isso? Tá chegando. Passou. Cuidado. Joga alguma coisa na cabeça do slime, velho. Da slime, né? Toma. Nossa senhora, o Toaster. O Toaster tá com uma marmita na mão, velho. É só usar, mens. É só usar. Acertou no olho. Ah. Agora fez sentido. Nossa senhora, outro Jumbo Josh, mano. Agora fez total sentido, porque o Slyne ele tem problema nos olhos. Se ele deixa os olhos retos, ele consegue enxergar tudo na sua frente. Se ele deixa os olhos tortos ou alguma coisa está tampando os olhos dele, ele não consegue enxergar e ele acaba batendo, fazendo merda e tudo mais. Mano, esse é o vídeo do segundo novo trailer de Garth of Bamban.
3. Espero que vocês tenham gostado. Se é novo no canal, gosta de pra Playtime, FNAF e outros jogos de terror, se inscreve, ativa o sininho que eu posto vídeos todos os dias que é meio-dia, mesmo se o YouTube não escreve que ele buga. Entra que todo dia tem vídeo. Comenta o que acharam do novo trailer do capítulo 3 e dos novos personagens. E é isso. Comenta qual que é o seu favorito. E muito obrigado por tudo. Deixa muito like aí, porque cada vez mais like, mais o vídeo é divulgado para pessoas que não são inscritas, já ajuda demais o canal a crescer. Então deixa seu gostei se você assistiu a estreia até aqui. Muito obrigado. Você é um super fã. E é isso. Obrigado por tudo. Valeu, falou e fui.